Olá malta, sejam muitíssimo bem-vindos a mais um episódio do Medieval Kingdoms 1212 Anno Domini. E hoje vamos começar aqui a nossa campanha do Sacro Império Romano nesta batalha contra o inimigo. Eu sei que a Auto nos dá vantagem aqui, mas eu quero tentar poupar o máximo de homens aqui em Rocklaw e ter a certeza também que elimino de uma vez por todas esta força para ver se acaba-se esta revolta aqui e eu posso finalmente começar a reconstituir o exército Otto para começarmos a dar uma coça nos separatistas e tentar reconstituir o Reich de uma vez por todas. Nós que no último episódio lutamos aqui em Rocklaw com um auxílio muito importante dos nossos amigos austríacos. Aliás, ainda podem ver ao fundo o exército que nos auxiliou. Ficou bastante pauperado, mas que nos ajudou imenso e nós os ajudamos também nesta batalha. Foi uma cooperativa germânica aqui contra estes rebeldes polacos. E também o exército do nosso imperador Popo finalmente ficou concluído em Gdansk. E ele zarpou de lá para o Báltico para seguir então agora para as reconquistas de norte para sul na Escandinávia contra os separatistas também e ver se finalmente conseguimos que esta campanha na renasça das cinzas, que nem uma fênix. E é isso, malta. Vamos então, sem mais demoras, aqui para a batalha contra os polacos e seja o que Deus quiser, com o apoio da nossa guarnição. Bora lá. Aqui talvez o maior perigo seja toda esta cavalaria polaca. E estes rebeldes são bastante experientes para o exército rebelde, eu devo dizer. Mas também, lá está, eles já existem aqui há alguns anos, aqui à volta. Desde que o Reich começou a cair aos poucos. Enfim... Mas eu penso que talvez o facto de serem muito pouca quantidade as unidades deles, talvez não tenham aqui grande safa contra as minhas unidades em termos de quantidade. Vamos ver. Mas que é muita cavalaria, é? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Por acaso, mas eu também tenho os meus próprios crossbows que teriam um jeito de usar contra a cavalaria. Portanto, vamos tentar esperar para que não seja chuva, se for possível. Fogo. O boer também não dá jeito. Ah, boa, dry. Excelente. Começar aqui mesmo, até porque eu tenho que esperar pela chegada dos meus aliados, caso contrário não consigo fazer nada nesta batalha. Good news! Additional forces have arrived! Our men are wavering! Wavering Promet King, não?
mandá-los subir provavelmente para aqui, para talvez seja a zona mais segura. Para depois irmos aqui pela floresta e apanharmos. Porque eles devem estar aqui para cima. Digo eu. Não precisam de correr, senão vão perder muito fogo. Mesmo assim já vão chegar lá em cima cansados. Vamos lá esperar que a malta suba. Agora a grande questão é se a gente consegue de facto dar a volta a esta campanha. Seria excelente se a gente conseguisse a partir de Gdansk, pelo menos já. De Gdansk não, Gdansk a gente já zarpou de lá, mas lá de cima Lodosa, Roskilde, Haros, tomar aquelas três regiões o mais rápido possível contra os separatistas. E usar isso como base de relançamento do Reich, basicamente. Seria ótimo. Contra o inimigo. E por falar em inimigo, nem vê-lo aqui nesta batalha. Estou mesmo aqui em cima. Aqui. Vamos ter que descansar um bocadinho ali. Eles estão very tired. Muito cansados. Mas é que eu digo, o inimigo nem vê-lo. Porra, meu, onde é que eles estão? Eu estou escondido no meio da floresta aqui. Estes aqui já descansaram um bocadinho.
já estão exaustos mesmo. Temos que os deixar descansar um bocadinho. E depois então avançar. Aqui já não vai custar tanto, porque isto é uma inclinação, mas é na diagonal. Deixa-los ficarem active, pelo menos. Estão frescos, frescos, active. Fresco, fresco. Tired, winded, tired, tired, fresh. Espera só mais um bocadinho. O inimigo não vai mesmo sair dali, hein? Winded. Active. Fresh. Winded. Fresh. Winded. Active. Active. Fresh. Active. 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 Está tudo. Está tudo, ok. Pronto. Não corra. Não vale a pena. Vamos já se começar a cansar novamente. Onde é que estão os cabrões, meu? Bem, eu estou a partir do princípio desde o início da batalha que eles estão escondidos para aqui, não é? Porque era para onde o Otto estava a olhar, inicialmente. Mas eles podem estar em qualquer parte do mapa. Mas não, já os estou a ver. Já os estou a ver. Há ninguém ali. Ambush o quê? Estou a ver perfeitamente o inimigo. Eles não estão a fazer ambush quase nenhum. Parem-nos, caramba, para cima. Estão a gozar comigo o quê? Não me acredito nisto. Unidades Ecas da Caca, Cavalaria, vocês estão a ter problemas com elas? Não. Tem problema com unidades aqui. Já podem estar a pesar comigo. Só podem estar a gozar comigo.
Ai, não pode ser. Está tudo a quebrar assim. Mas vocês estão a gozar com quem? Aum! Está tudo a quebrar? Oh, mas que merda! Mas que é isto, meu? Isto não faz sentido nenhum. Mas está tudo a quebrar porquê, caralho? Mas eu até penso que isto foi uma grande coisa que eles fizeram aqui. Olha, que merda do caralho. Estão a acusar comigo estes gajos do caralho. Matei-me a puta do general deles, mas é, estejam calados. Olha, caralho. Que confusão do caneco. Boa. Puta que pariu. Continua a ter gajos a quebrar sem razão nenhuma, mas tá bom. Vamos fingir que é completamente normal e aceitável isto. Eu acho que a gente vai ganhar, mas perdemos aqui homens sem necessidade nenhuma. Temos 300 homens, de maneira estúpida, meu. Começou tudo a quebrar, do nada, tipo... Que merda é esta? Conseguem disparar besteiros como deve ser para aqueles Archer Sergeants. Eu sei que no meio da floresta é difícil, mas caramba, também não conseguem fazer nada, não. Está a ganho, mas com muitas perdas, cara. Bem, o que vale é que era a guarnição que estava a lutar. Porque agora o que nos interessa é mesmo libertarmos isto aqui destes cercos eternos de Rocklaw. Pá, porra, e finalmente ver se conseguimos começar a recrutar como deve ser. Passemos daqui de uma vez por todas. Bem. Ao menos eles morreram. Eu penso que terem restado 164, certamente não vão restar homens nenhums, digo eu. Eu adoro estas coisas que eles inventam, meu. Battle duration 25 minutos. Só se foi por estar em triple speed, que foi assim. Porque eu estou aqui a olhar para o meu cronómetro que uso quando estou a gravar e tenho 20 minutos de episódio antes de ter começado a batalha. Só se for com triple speed, que eles estão a contar o tempo, não é mesmo? Deve ser. Porque a batalha, na boa verdade, demorou o quê? 10 minutos? Se tanto? Porra, perdi quase 300 homens, caneco. Se não questionasse a auto, não teria sido a melhor ideia, até.
problema da Auto é que possivelmente tinham restado mais homens do inimigo. Porque as autos, por norma, quando não são assim mesmo completamente a nosso favor ou a favor do inimigo, não eliminam completamente unidades inimigas. O que elas fazem é ir eliminando algum número de homens de cada unidade. Basicamente. E, portanto, ia dispersar mais o número de mortes, e assim pode ser que a gente tenha-os concentrado mais em cada unidade, o que quer dizer que elimina as unidades de vez, o que pode fazer maior tendência a que o exército se esfume completamente. Bem, ficou quase tudo vermelho. Pode ser que ainda. Agora não sei se esta unidade por si vai conseguir sozinha. Do general conseguir fazer alguma coisa aqui. Provavelmente não. Ah, ainda consegue. Boa. Agressiva então. E assim acabam-se estes gajos de uma vez por todas. Caramba, já posso mais com eles. E bora para Rocklaw. Que não está completamente livre de revoltas, de maneira alguma, não é? Mas pelo menos agora, pode ser que durante um turno consiga reconstruir estes edifícios, recuperar a economia e ver se depois consigo ter então acesso a recrutamentos, finalmente. Vamos ter também que defender Gdansk, eventualmente. O que eu acho que não vai ser muito difícil. E pode ser que depois podemos ir para Poznan também. Muito bem, vamos então passar a turno. Já estamos mesmo a acabar o... O turno em si no último episódio. E os ingleses continuam como nossos grandes inimigos. Desde o início desta campanha, caramba. Olha, só faltava os suíços agora aqui. Mas os austríacos vão-nos cair em cima. Pá, a Áustria está-nos a ajudar bastante. Se o Reich um dia de facto for recuperado, nós temos que. De alguma maneira recompensar os austríacos ricamente por este apoio grande que eles nos têm vindo a dar.
sem dúvida tem-se provado como os últimos grandes amigos que nós temos ainda. Basicamente. Ahá! Não, mas eu não vos vou pagar. Vocês percebem isso, não é? Então não, que se lixem, caramba. Morram ali nas paredes de Gdansk. Se tivesse mais desesperado, até aceitava, mas sendo assim, não vale a pena. Curioso que eu estou a tentar paz massiva, não é? Com várias unidades, com várias facções, para tentar conseguir aqui de alguma maneira a questão da, enfim, de ter paz e liderar um pouco com o atrito de guerra. Mas está a ser, sem dúvida, algo complicado, visto que temos aqui a questão de alguns não aceitarem paz, apesar de, nos últimos turnos, eles nos terem vindo eles próprios pedir paz a algumas facções, o que tem sido bom também para lá. Temos acesso a puta de recordamento nenhum. Eu acho que vou mandar abaixo um destes edifícios, sinceramente. Que é para abrir aqui um slot de coisa, caramba, de unidades militares de recrutamento, porque senão nunca mais sai do sítio, caramba. Estamos com problemas de comida, vamos ter que continuar a investir por aqui. Isto vai ser a ordem pública, mas vai-nos dar comida, o que é bom. Agora vamos para Harus Olodos. Vamos ver aqui como é que está Olodos. Tem uma guarnição até boa. Retreat! Retreat! Forming a blockade! Laying siege to the settlement. Mas eles fazem sally out. E vamos lá nós próprios tentar aqui a paz com outras facções, se for possível. Come then. Schwitz. The people will consider what I hear. Non aggression até. You must speak without delay. Até conseguimos paz aqui. Vamos conseguir algum dinheirinho. Mil, mas non-aggression também. E mais um pouquinho, 2000. E o poder de negociação do Reich é sempre muito bom. Ups. Eu nem vou estar muito preocupado agora com alianças neste ponto, porque, sinceramente, nós temos que lutar pela nossa sobrevivência neste momento. Non-aggression, para ver se conseguimos ter trade. Ainda não. Ok. Savoy, que nos declarou guerra na campanha com Portugal na semana passada, por alguma razão estranha. Dauphiné de Venois, finalmente aqui a pensar em paz. Mas não querem pagar. Non-aggression. Paguem 1.300. Não. 1.300. Já não é mal.
Ducado da Áustria. Ducado da Áustria, se calhar, é o único que eu vou querer avançar para a aliança militar com eles, porque, sinceramente, eles têm sido alguém precioso. Eles não têm algumas regiões ainda, o que pode ser bom. Vamos tentar arranjar aqui algum casamento. Espera, quem é que é esta Ida? Antes de eu propor qualquer tipo de casamento. Ela é irmã do traidor. Irmã do traidor, primo do Popó, que é líder dos separatistas. Não sei se os austríacos vão ficar muito interessados nisso, não é? Mas pode fortalecer um pouco a nossa aliança. Olha, eles vão dizer que sim, parece. E até podemos tentar arranjar algum dinheiro aqui no meio. Que eles parecem muito interessados. Boa. Fogo. Bem, também não dá para pedir mais. 10 mil que eles pagam? Um casamento e uma aliança militar, os austríacos. Sim, senhora, grande aliança. Baviera. Eu também estou a tentar avançar isto para uma aliança, apesar de não dar neste momento. Não sei bem porquê. Ah, porque eles são aliados dos ingleses, porra. Bom, ao menos o acesso militar pode ser que dê jeito para boas relações no futuro. Olha, Polónia afinal vai querer paz. Mas agora já aceita de borla. Bem, se vocês me derem uns dinheirinhos... Ok, peace. Non-aggression. E pagam 300. O que é que acham? Boa. Assim vão-me libertar de ser com menos em Gdansk e pode ser que consiga recrutar as novas... O novo exército já a partir dali. E se calhar até podemos tentar o trade. Mas não. Ups. Agora perdi-me. São tantas facções, meu, neste modo. A pessoa perde-se. Olha, Trié também. Aqui, talvez, a aceitar paz. Non-aggression. Por este dinheiro, não. Mas por 1300 já aceitam. E nós a reduzirmos, francamente, o war weariness aqui, sem dúvida. Perdi Epiro. Nossos amigos e aliados desta zona. Cada Lituânia, sinceramente, não vou preocupar com eles agora. Kiev, eu gostava de avançar para a aliança militar com eles. Mas não dá. Vamos acesso militar. Não. Vocês querem dinheiro? Não. Vamos manter assim, com estas relações mais fraquitas que temos neste momento. Renda Boêmia, interessava-me aqui avançar para a aliança militar com eles. E parece-me que vou conseguir. Boa. Eles estão aqui numa zona muito estratégica. Reino de Castela, finalmente são meus amigos. Non-aggression. Mais trade. Mais acesso militar. E ainda estão para pagar? Ah, já é muito, caramba. Olha, desta vez já aceitaram, não percebi isto. Kingdom of Connacht. Que trocam com os ingleses, curiosamente. Mas curiosamente não se importam de assinar o non-aggression comigo. Reino da Dinamarca. Também está no meu caminho, não é? De expansão. Por isso até nem nos interessa muita paz. Os ingleses é que nunca vão querer paz comigo. Mas estão mesmo a ver. Reino de Portugal. Os reinos ibéricos, é engraçado como eles estavam e agora adoram-me. Bem,
Olha lá, Portugal está com dinheiro. Isto nem é comum. Poça. Sim, senhora. O prazer, a honra que é trocar com o Raiz. Tentar melhorar um bocado mais as relações com os Estados Papais, mas não está a dar. Ok, eu acho que uma boa ronda militar esta, sem dúvida nenhuma. E só com o trade que a gente conseguiu, passamos do negativo para 3.157, meu. Só em trade. Espetacular. Infelizmente não temos acesso a recrutamentos aqui em Gdansk. Também está tudo destruído, não é? Que merda, meu, para os recrutamentos neste modo, a sério. Cortou. Sem marchal, vamos tentar ver se conseguimos fazer isso. Nós podemos estabelecer um governador em Rocklaw. Barrar administrador, tax rate, patron. Vamos para Eberhard. Aliás, não é nada leal, mas vamos ver se conseguimos fazer alguma coisa com ele. Estes gajos estão com um pouco intervenido. Pá, era bom que lá em cima fizessem sell-out, porra. Em low 12. Porque senão vai vir o inverno, nós vamos ter que quebrar o cerco. Para não perdermos mais homens, não é? Vamos ter que nos pôr em... Basicamente em coisa. Em stance defensiva. Tanto um fortezinho. E nós reduzimos bastante o awareness neste turno. Sem dúvida. Não se pode dizer que não. Eu acho que a situação da falta de comida vai ficar resolvida agora ao reconstruirmos os edifícios agrícolas em Gdansk. E até temos um que também é portuário e que dá comida por causa das pescas. E que também ainda vai dar-nos mais dinheiro, porque dá-nos mais 1200 e tal de comércio marítimo. Nós, que neste momento temos muito comércio marítimo com o mundo. Aliás, é por aí que nós temos a grande ligação, é a partir de Gdansk. Gdansk é o que nos está a dar dinheiro neste momento no Reich. Se nós perdermos Gdansk, ficamos com as vias comerciais basicamente cortadas, porque Rocklaw é uma cidade ali no interior da Europa, bem dentro, sem grandes acessos, em termos de estradas ou por aí fora. Sem dúvida que Gdansk é o que nos dá os grandes acessos marítimos, aqui no Báltico. Por isso é que é importante tomar Lodoso o mais rápido possível.
para continuar a garantir dessa maneira aqui enfim, a sobrevivência das tarifas comerciais do Reich. Que é por causa de Gdansk cair, temos outro sítio pelo menos por onde ir. Mas já temos 100 de comida. A gente está cheio de dinheiro! Não estamos a investir em unidades, mano. Que é uma merda. Oh, estou a conseguir ser marshal, excelente. Puta que perdeu. Que roco lá foi para o inimigo. Os separatistas, puta que pariu. Nem vou debandar este exército. Acho que mais vale, sinceramente. Porque eles ficaram com esta porra, não é? Os meus recrutamentos nem vê-los, meu porra. E acho que há aqui algum edifício que eu vou ter que destruir, meu, para torná-lo em sítio de recrutamento, sinceramente. Isto é um bocadinho demais. Os gajos têm mais homens aqui. None will escape. To victory! We take this settlement. Is that all? We hunger for battle. Ai, não me acredito que não posso pôr na defensiva. Estás a gozar com a minha cara. Estás, é que estás mesmo. Ai, não me acredito nisto. Foda-se. Puta que perigo, isto é merda toda. Porquê que eu não posso pôr na defensiva? Olha, então pronto, caramba, continuem com o cerco. Que é o melhor que podem fazer. Vou continuar a perder homens, não é? Por causa do atrito. Mas também não há mais nada que eu possa fazer, olha. Caralho. Pá, o que me irrita é não poder recrutar unidades. E aqui é desmanchar isto novamente para Master Grounds, basicamente. E a partir daí, fazer os Training Grounds. Isto está nos Military Upgrades. Por acaso não está, Tournament Ground. Está neste lado. Household Barracks eventualmente já vem daqui. Vê se me dar acesso a outros recrutamentos. É isso mesmo, vamos reconverter esta porra, meu. Porque senão não saímos do sítio. Em termos de recrutamento. Aqui, por amor da santa, ataquem-me, caramba, no próximo turno. Tá bem? Quero ver se resolvemos isto uma vez por todas, caralho. Senão, este atrito de inverno vai me lixar bem. E não tarda nada, a integridade vai descer naquele exército e eu vou precisar de ir buscar a integridade também. Já estou a ver. Eu vou ter que fazer mais execução de unidades. Vai ser uma bosta. E depois lá está. Não saímos do sítio.
Lodoso, que era a antiga capital da Suécia, como era uma capital, provavelmente vai ser daqueles sítios que nos vai dar grandes problemas também. Para começar a conseguir descascar unidades ali. Começarem a perder homens à fome vai ser difícil também. Ai, ai. Ahá. Boa. Fizeram o que eu queria. Atraíram o pessoal todo. Antes que eu comece a perder mais atrito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. E eu tenho full stack. Não me assusta muito, até porque as minhas unidades são um bocadinho melhores que as deles. Algumas delas. Sobretudo que eu tenho Imperial, Dismantle Imperial Elite. Vamos finalmente ver estas unidades em ação. São unidades de elite. Vamos ver o que é que elas fazem. E assim vai ser, malta. Vamos terminar por aqui. Obviamente hoje já não vamos ter tempo de lutar esta batalha. No próximo começaremos aqui com a tentativa de reascendência então, do Reich das Cinzas, com a tomada de Lodoso, a retomada de Lodoso contra os separatistas. E pode ser que o nosso Kaiser Popo seja realmente o responsável pela reconstrução do Reich e do Império Alemão. E é isso, malta. Foi um bom capítulo hoje com finalmente a limpeza dos rebeldes da Rocklaw. Muitas, muitas pazes importantes e muitas trocas comerciais importantes. A diplomacia a funcionar bem, a máquina diplomática do Reich está bem saudável. E agora preparamos aqui então para recomeçar aqui as nossas reconquistas e ver se é desta que finalmente o Reich se reergue das cinzas. E é isso, malta, como uma fênix. Não se esqueça de acompanhar o texto que estão tocando no canal neste momento. Já sabem, aos sábados, esta campanha do Medieval Kingdoms 1212 Anno Domini com o Sacro Império Romano. Às terças, o Third Age of War Moss com os Orques das Montanhas Nebulosas. Quartas, Europa Barbarum com os Ptolomeus. Quintas, no Medieval Kingdoms 1212 Anno Domini, a campanha com o Reino de Portugal. E também, já sabem, a série WWE 2K18 Universe Mode. Às segundas com Raw, às sextas com SmackDown. E ao domingo, uma vez por mês, um pay-per-view muito especial. E, aliás, se vocês estão a ver este episódio no seu dia de estreia, no sábado, dia 19 de setembro, da manhã a 15, daqui a dois domingos, no dia 4 de outubro, é a vez do nosso próximo grande pay-per-view dessa série de WWE 2K18 Universe Mode. É o evento exclusivo do Raw, o Clash of Champions, a não perder aqui no canal, senhoras e senhores. E é isso. Fiquem bem, beijo, abraço nos palhaços, malta, e até à próxima.